2 de julho, que ruma para o centenário, aí, com a administração assim brilhante, assim realmente resgatando aqueles problemas sociais mais latentes da cidade, são os problemas da área da saúde, que ele está combatendo de frente, enfim, da área da educação, da segurança pública, enfim, o doutor Júlio está mostrando a que veio. Ele está trazendo para todos nós mineiros a satisfação de ter um gestor público comprometido com o povo, ou seja, com a seriedade, com a honestidade e com um bom trato com a coisa pública. Viemos prestigiar os 99 anos de aniversário da cidade de Ipanema, no mesmo dia que comemoramos 189 anos de independência do nosso país. Então viemos prestigiar o nosso prefeito aqui neste evento, entregando várias obras. O Júlio, às vezes, muita gente fala que não é um prefeito político, mas é um dos grandes monstros administrativos na história de Minas Gerais. Hoje nós podemos dizer para vocês que Ipanema está em boas mãos, que Ipanema hoje conseguiu reviver suas grandes obras, que revitalizou todas as praças da cidade. Todos os ipanemenses ausentes, eu posso dizer para você que eles chegam, estão vendo Nova Ipanema e o Júlio está entregando a Nova Ipanema para Minas Gerais. Estamos vivenciando um momento, né, muito importante para a cidade de Ipanema, né? Estamos hoje, né, comemorando 99 anos e daremos início, né, às programações do ano do centenário, né, um preparativo para ano que vem, uma grande festa, né, no dia 7 de setembro de 2012, né, estarmos fazendo, né, o nosso centenário da cidade de Ipanema. Né, estamos trabalhando muito, Tessa, né, você que vem acompanhando a nossa trajetória, né, desde o primeiro ano de mandato, você sempre está presente aqui conosco e são grandes obras, né? A cidade de Ipanema cada dia, né, está se tornando uma cidade mais linda, né? Estamos fazendo a transformação do nosso município realmente. E a gente nota que em todas as áreas, saúde, educação, lazer, ou seja, o esporte também inserido no contexto, a gente nota que em 6 meses da última vez que estivemos, a cidade mudou a cara. Já está uma cidade à frente do seu tempo. Como se faz em menos de 3 anos de governo tanto por uma cidade? Qual é a receita? A receita é amor, né? É fazer tudo com amor. Eu sou ipanemense, sou nascido em Ipanema, né? Deus me deu essa oportunidade de estar hoje gerenciando o meu município, né? E não poderia ser diferente, né? Tudo que pego para fazer, procuro fazer, né, com todo amor, com todo carinho, com toda dedicação, né? Por isso temos hoje, né, uma educação que é referência no estado de Minas Gerais, né? Tivemos aí uma melhoria, né, nas provas, né, do governo estadual e federal em 72%, né? Estamos aí colhendo frutos, né, de uma excelente, né, área de saúde. Né, hoje, Ipanema, nosso posto de saúde, possui um aparelho de mamografia, né, um aparelho de ultrassom, eletro com cardiologista, temos também exames de vista, né, aparelho de raio-x novo com processadora, né, uma clínica de fisioterapia, né, uma grande clínica odontológica, uma policlínica odontológica, né, e médicos em todas as especialidades. Né, estamos equipando, né, e dando assistência ao povo que realmente precisa. Hoje nós pudemos apreciar, né, e gravarmos imagens da passeata, onde a frota está sendo renovada, onde inclusive os distritos serão beneficiados. Fala para nós desta façanha. Nós pegamos, né, uma administração, né, com os carros muito sucateados, né, e, né, Deus nos deu condições, compramos alguns com recursos próprios, né, alguns, né, conseguimos através do governo federal e estadual, e hoje estamos completando, né, 21 carros novos, né, e não poderia ser diferente, né, nos 99 anos fomos presenteados hoje com uma Patrol, né, a nossa Patrol tinha 42 anos de uso, né, e enfrentamos algumas dificuldades nesses 2 anos para estar dando, né, atenção devida aos nossos produtores rurais, às nossas estradas vicinais, mas através, né, da vinda dessa nova Patrol, já estamos aí vislumbrando, né, um projeto grande para melhoria das estradas rurais. Gostaria de convidar também, né, a todas as pessoas, né, que estão assistindo o seu programa, que venham conhecer a linda cidade de Ipanema. É, né, uma cidade com avenida maravilhosa, praças maravilhosas, né, você pode constatar, estamos, né, revitalizando as nossas praças, né, as praças estão cada dia mais lindas, é uma cidade limpa, é uma cidade onde temos muito orgulho, né, de ser uma cidade livre de lixões. Nosso lixo é 100% reciclado, né, estamos cuidando do nosso meio ambiente.
E no próximo programa, no programa de sábado, dia 17 de setembro, estaremos mostrando a garota de...